Mentira que tirou isso de mim. Sandra Deline, o tio matou você. Foi largado. Acaba com o Zulu. Porra, bicho chato. Merda, velho. Faltava um hit, velho. Caralho, velho. Porra! Um hit, mano. E tem um outro bicho me dando dano e não dá pra dar aquele meu bagulho de healar, tá ligado? O outro não dá pra... Longe pra caralho. Foda que até eu chegar lá, mano, eu já perdi todos os meus, porque eu tenho que matar esse bicho aqui, tenho que matar o outro. Pô, eu vou tentar curar o... Lurei mais bicho pra mim? Não. Porra, cadê o outro bicho, velho? Eu não consigo pegar o outro bicho. Puta que pariu, velho. Eu não tá... Caralho, eu tava jogando na moralzinha, com sem cura. Agora com cura eu fico burro, mano. Ah lá, mano. Agora parece que tá pegando... Ah, que isso, mano. Ah, o jogo tá trolando, velho. Papo reto, o jogo tá trolando, velho. Ah, mano, chutei já, velho. Porra! Ah, olha isso aí, mano! Jogo do nada, olha lá, do nada o... Que isso, mano? Foda-se. Doideira do caralho, meu jogo mentiroso lá. Mano, não tem sentido, tipo, eu tava... Olha isso, ele fez uma magia que eu nem vi ainda. Vou encher minha vida aqui, né? Tentar pra... Que isso? Eu esquivei! Ah,
direto. Porra, que é isso? Obrigado, porra. Tava conseguindo combar ele direto, porra. Agora eu não tô mais. Ai, tacar pedra na tua mãe, aquela vagabunda. Olha o sem cabeça. Eu consegui matar o outro? Ó, tem um bagulho pra salvar ali, ó. Que isso, mano? Esse é você, uma mula sem cabeça. Já vou descansar pra encher toda a minha vida. Ó, deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra criar aqui. Criar arma. Material. Eu preciso de 8 mil volição e espírito pétreo. Eu preciso pra ter mais 50 de ataque. Isso é muito importante. Criar armadura. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa nova. Puta merda, eu tenho um negócio novo. Será que compensa ou compensa fazer arma? Eu vou perder todo o meus bagulho, mano. E aí, chat? Compensa ganhar mais dano ou compensa ter mais defesa? Mano, eu vou fazer, velho. Já que ninguém fala nada. Ninguém fala nada, pergunta, eu vou fazer. Tá, aí agora. Isso aqui eu perco. Aí o que, que eu vou fazer então? Eu vou vender minhas armaduras que eu já usei. Tem como? Não tem como eu vender minhas armaduras? Nossa! Pô, eu tenho muito dinheiro aqui, mano. Eu vendo isso aqui, né? Tônico serve pra quê? É, consigo fazer. Granulo. Ao usar aumenta um pouco a chance de acerto crítico. Ao usar aumenta um pouco o dano. Pô, esse aqui é bom. Fiz um. Aí eu vou agora criar arma. Pra fazer esse meu bagulho aqui, eu vou precisar de um pouco de espólio e espírito pétreo. Tá. Então eu vou ver se tem tudo pra lutear aqui. Eu vou precisar de um espólio e espírito. Caralho, eu tô fortão, mané. Isso aqui é o quê? Pedra. A austeridade de pedra. Vontade de tigre suficiente. Ô, parceiro, sei que isso não, pai. Se pá que eu tenho que pegar essa ponte aqui, né? Ou eu vou pra esquerda? Não sei. Vou dar uma olhada nessa ponte aqui, mano. Opa. Agora eu vou pegar todos esses negocinhos no meio do caminho. Ó, vou matar esses bichos aí, ó. O que é aquilo ali? Um rola bosta? O que é isso aqui, pai? Não consigo nele. Loucura, não consigo nele. Ah, não, consigo sim. Que isso, rola bosta? Você caiu pra trás aí? Ó, ganhei mais abolição. Caralho, que doideira, velho. Que isso, cara?
Mãe, amigão. Top, top. Porra, meu Jesus. Ganhei mais volição. Beleza. Eu preciso de um penhasco do medo. Eu não tô com medo, não. Vocês estão com medo aí? Eu tô com medo, não, galera. Vocês estão com medo? Não tô com medo, não. Tô com medo, tô nada. Tô nada. Oi? Tchau. Eu preciso de volição, já tô com bastante. Ah, deixa eu ver se eu não tenho nada pra habilitar aqui, mano. Olha, eu tô com 7 mil, mas eu preciso de uma outra parada pra aumentar minha arma. Não sei se aumenta. Essa skill do vento aqui é uma bosta, velho. Não. Nossa, isso aqui é muito bom. Eu preciso desse aqui, ó. Fortalecimento do poder. Fortalecimento do poder pra mim é boa. O que que tem relíquia, chat? Olha! Ao acertar um golpe revelador, o tempo de recarga dessa magia é reduzido. Golpe revelador é o quê? Olhar aguçado. Aumenta muito o dano de acerto crítico. Eu acho que eu vou despertar o acerto crítico, hein? Aumenta muito o foco após acertar. Acho que eu vou aumentar o acerto crítico. O que vocês acham? Que isso, meu. Eu, hein? Tá usando glutes. Ó, tem mais um bagulho de incenso aqui. GG. Deixa eu ver se eu já tenho um item que faltava. Tenho nada. Eu preciso achar chest, baú. É que eu falo em inglês, foi mal. Ô, Ryu, obrigado, Ian. Obrigado pelo sub. Quem puder fazer a boa aí, galera. Falta menos de 1000, mas falta espírito pétreo. Não sei onde consegue isso. Abolição, mas eu não tenho espírito pétreo. E nem sei onde eu vou conseguir ele. Acho que eu preciso achar um baú, velho. Mano, o combo é só apertar direito e esquerdo, né, mano? Eu não sei se eu tô fazendo... Ah! Que isso? Preciso achar espírito pétreo, mano. Não. Ah, vai se fuder, mano. Que isso? Ah,
ginseng envelhecido. Espírito pétreo, eu preciso. Meu Deus, que bagulho macabro, velho. Tal do Volição, chat morreu. Galera, todo mundo digitando oi aí, nesse exato momento. Porque sub não tá tendo, né? Pelo visto. Todo mundo digitando oi aí, por favor. Exatamente todos aí, nesse exato momento. Sem uma vez só cada um, uma vez só cada um. Os que são novos aí, que não falou nada, ó, quem não tá seguindo, já clica em seguir no canal, tá aparecendo aí embaixo. Quem não deu sub também já faz a boa pra nós. Eu preciso achar um baú aqui. Opa, olha quanta gente aí, ó. Vou estar nessa, gente. Olha lá, quanta gente, mano. Top, top. Caiu ainda. Mano, então, gente. Preciso achar esse... Filamento, volição. Opa! Tem uns vasos que dá de quebrar. Então, é o que eu preciso. Tipo esse. Mas eles me dão mais volição, pô. Eles não me dão... Eu preciso de uma parada pra poder fazer minha arma. Aí eu vou tá full. Eu tô com 7 bom, mano? Tô, né? Meus amores, quer poder fazer a boa do sub? Aqui, achei mais um incenso, ó. Eu acho que eu tô indo pro caminho certo, velho. Hoje eu tô desenvolvendo mais do que ontem, mano. Marcelo Underline HP é o link da lenda que me seguiu, velho. Ô, oh, amanhã vocês estão ligados a hora que eu vou abrir live, né, meus amores? Amanhã o Peixão abre live meio-dia e meia, tá? Amanhã tem... É, pô, amanhã tem... Jogo importante no LoL, mano. Beleza. Que isso? Toma, cabeçada logo, filho da puta. Isso aqui é um boss, papo reto. Mano, não é possível, pô. Meu amigo, isso aqui é um boss, pô. Tô com medo de puxar isso aqui e vir uma planta. Animal. Ai, ai, ai. Onde vem? Valeu, meu camarada.
Você não vai deixar eu passar, não? Você linkou em mim mesmo? Vai me matar? Top, legal. O bicho simplesmente me derrubou e me matou, pô. Não conseguia levantar. Bora, chat, fazer a boa do sub, hein? Não, mas eu acho que hoje eu tô jogando melhor do que ontem, mano. Deixa eu ver aqui se eu consegui a porra do item. Eu só queria ter o item pra não ficar precisando procurar, pô. Olha lá, mano. Tá faltando só o bagulho, chat. Eu não sei, mano. Espírito, como é que eu pego essa porra, mano? Não tem como. Não pode ser drop de boss, mano. Não faz sentido. Não vou matar esses bichos de novo, não, mano. Papo reto. Tô vendo que eles não estão dropando o que eu preciso. Cego? Tava ali o quê? Vai pra cá também. Vou pra cá, ó. Pior que eu tô sem vida, vai ver algum boss aqui, mano. O maior cara que vai aparecer alguma coisa aqui. Essa pedra vai levantar e vai me atacar, fica vendo. Sabia. Sim. Mano, quase chegou nele. Duas machuca, tá? Quando pega três machuca, tá? Mentira. Cancelou meu bagulho e o caralho. Aí não tem como matar esse vídeo, não. Muito difícil matar esse vídeo aqui. Demora pra ameaçar. Aí, ó. Caralho, é muito... Mano. Elan, obrigado pelo sub. Vai ter que fazer outro bastão, se pá. Pô, mano, é realmente, mas como é que eu faço outro bastão se eu preciso de um item, mano? O item não tem aqui, essa porra. Já matei todos os bichos aqui, não acho, mano.
parkour é muito dano que ele dá, mano. Ele bate. Não dá, mano. Dá pra pegar, né? Porra, mano. Não dá, mano. Não consigo desviar dele. Foda, porque eu aperto, ele dá umas animações com tempo diferente, pô. Por isso que é difícil, pô. Não é que eu não tô te vendo certo, parece que ele tá mudando o tempo de socar, tá ligado? Aí eu não consigo saber nunca, pô. Aí eu aperto barra, barra, aí às vezes é barra mais lento, barra mais lento. Aí na outra é barra, barra, barra. Eu não sei. Tipo, eu só queria ter mais dano, velho. Não, mano. Eu quero fazer Tony. Você tem que socar forte. Tem que upar a postura. Não sei o que eu tenho que upar, não. Eu botei o... Eu sei lá o que eu fiz, mano. Tem que upar a postura do... Postura do cajado pra dar mais dano. Qual que eu boto? Despertado aqui? O contra-fluxo determinado? Ou permite correr enquanto carrega? Cara, isso aqui é difícil, hein? Ele não ataca. Olha que da hora. Que isso, mano? Como é que eu uso isso? Como é que eu uso isso? Não tô conseguindo usar isso não, chat. Tá apertando X, não tá dando nada não. Faz nada. Tá vendo que ele usou outra parada? Sou o Underline Beauties, o tio mandou R$2. Gabi, você já mandou o kit? Muito bom, é isso que eu respondo. Não ouvi o que você falou, meu lindo, mas obrigado pelo donate, velho. Toninho, obrigado pelo sub.
Vou ganhar desse cara na paciência. Parece um mal fight. É fácil ganhar desse bicho, é só ficar ganhando a paciência dele, tá ligado? Só não pode vir especial de novo. Tô indo bem, galera? É isso aí. Beleza, já peguei o ritmo. Não tenho mais mana, né? É mole. Mano, esse foi o boss mais fácil de pegar o time dele, mano. É só você esperar ele tacar as pedras, pular em você, você dá um hitzinho nele, sem desespero. Tá ligado? Ele vai pular agora em cima de mim, eu vou desviar, ó. E vou bater nele. Só tem que ser... Só não pode dar combo. Não pode dar combo, senão você vai tomar muito dano, tá ligado? Tem que ficar bem longe dele. Agora ele vai... Bum! O bagulho explodindo. Sempre com a mana cheia, com a... Com aquela bagulho de vida ali, ó, amarelo. Como é que é o nome? Vigor cheio. Sei lá que merda é aquela. Ah, isso aí eu não esperava, não. Trola mesmo, jogo. Trola mesmo. Parabéns, jogo.
beleza? Quem confia, digita 3. Boss fácil? Eu não tenho nem mérito, né, mano? Eu não tenho nem mérito. Gastei vida, mano, minha mãe aqui no bagulho. Fechei com chave de ouro nesse último dano aqui. Caralho, amassei muito. Ó, ganhei materiais, mano. O boy só sabe tacar pedra. Caralho, eu não tenho mérito nenhum, pô. Cê é louco, mas eu tô achando mais fácil do que o cabeção de ontem, mano. Ô, lá ele. Tá na casa nova? Ih, rapaz, esse aí. Toninho, obrigado. Deixa eu ver se eu tenho agora pra poder preparar. Mentira que eu ganhei coisa nova. Eu não tenho o bagulho que eu preciso. Ué, eu ganhei armadura nova, né? Opa. Eu vou criar esse aqui, mano. Criei esse aqui que é mais top. Mentira que eu gastei à toa e tenho uma armadura aqui já nova. Ah, eu vou fazer, mano. É bom que eu já fico mais forte. Caralho, mentira. Eu vou fazer, eu vou ficar full forte, mano. Pô, mais um é foda. Mas tá bom, eu pego esses bagulho, eu não tenho bagulho pra fazer arma mesmo. Ah, não tenho pra fazer arma, vou fazer o quê? Eu não tenho pra fazer arma, chat. Eu fiz o bagulho aqui, ó. Ó, pra poder criar arma, eu preciso de uma parada chamada... Espírito Pétreo. Eu não acho isso. Volição eu mato bicho e pego, pô. Eu não tenho a parada, pô. Como é que eu vou ter, pô? Vou até olhar pra ver se não tem nenhum baú aqui. Não tem nada, não. Tem um negócio aqui. E não. Será que compensa o... Tome a forma de um lobo, ataque imprudentemente o inimigo para que ele cambaleie. Eu acho que eu prefiro essa cobra aqui, mano. Aumenta muito a defesa. Aumenta um pouco o dano de veneno e a resistência contra veneno. Concede um pouco de fogo de foco adicional ao acertar. Reduz um pouco o custo de vigor para assaltos. Thank you.
Não consigo matar o bicho, mano. Isso aqui é um boss, isso aqui não é um bicho, não. Não, não consigo. Que isso, mano? 神奇妙说 Acabei de matar um boss e morri pra um bicho que não é nem um boss, velho. Caralho, que buceta, mano. Mano, que porra é essa, velho? Mano, eu nunca vi isso na minha vida, velho. O bicho é mais forte do que um boss, velho. Mano, eu não tô crendo, velho. Eu vou pra minha vingança. Ele não vai me atacar já. Mandou R$2. O bicho pelo demais. Nem me fala, velho. Paguei 220 reais pra essa merda bugar? Bom.